Graça e paz a todos os irmãos e amigos deste canal. O canal Doutrina da Mensagem tem o prazer de apresentar o livro áudio, Hebreus capítulo 2, segunda parte. Temos recebido sugestões de irmãos para colocarmos a série sobre Hebreus aqui no canal. Desde os anos 80, o Ministério De Volta à Palavra Original traduziu esta série de sermões. Até o momento, nenhum outro ministério tem traduzido esta série. Sendo assim, esta será a tradução que vamos utilizar para disponibilizar estes audiolivros. Mas afinal, como funciona um audiolivro? Os audiolivros são gravações de voz do texto de um livro. Dessa forma, você pode ouvi-los, em vez de ler. Um audiolivro é uma versão exata, palavra por palavra, de títulos impressos. Isso facilita para muita gente o acesso. E para aqueles irmãos que sempre criticam sobre tudo, lembre-se, tem muitos irmãos e irmãs que já não conseguem ler, e com o áudio, essa pessoa tem a facilidade de poder se assentar no sossego do seu lar e ouvir a mensagem de Cristo para esta hora. Desde já pedimos seu apoio dando like, comentando e compartilhando este audiolivro para que mais pessoas tenham acesso. Vamos, portanto, com bastante atenção, ouvir o que foi pregado pelo servo de Deus sobre Hebreus capítulo 2, segunda parte. Hebreus, capítulo 2, segunda parte. William Marion Branham. 25 de agosto de 1957, à noite. Jeffersonville, Indiana, USA. Tradução, a palavra original. Veio primeiro, e estudou as Escrituras, então ele podia comparar isto, e ver se isto era verdade ou não. Ele tomou a verdade através do Velho Testamento. Agora, Paulo era um estudante do Velho Testamento. Quantos sabem disto? Ele foi ensinado por um dos melhores sábios de seus dias, Gamaliel, sábio de projeção. E Paulo conhecia o Velho Testamento. E eu lembro do seu primeiro abalo, como eu disse nesta manhã, quando ele testemunhou a morte de Estevão. Algo deve ter tomado Paulo, porque através de todas suas escrituras ele continuou se referindo a isto: eu não sou digno porque eu persegui a igreja até a morte. Eu sou o menor dentre eles. Oh, mas Deus tinha um pensamento diferente sobre isto. Ele era um dos mais poderosos homens do dia. Veja, o santo Paulo, o grande apóstolo com seu manto tão luzente e íntegro, disse o poeta, só, com certeza haverá alguns gritos, quando nos encontrarmos todos ali. Naquele grande dia quando eu vi receber uma coroa de mártir, uma recompensa de mártir. Eu parei, com uma pequena caneta, aqui há não muito tempo atrás, onde ele escreveu estas cartas. E então eles cortaram a sua cabeça. E a jogaram no esgoto para descer, se batendo pelo esgoto. E este pequeno judeu ali, ele disse, levo em meu corpo as marcas de Jesus Cristo. Lutei com as bestas em Éfeso, mas tive uma boa luta. Terminei a carreira. Guardei a fé. E desde já, uma coroa de justiça está preparada para mim, que o Senhor, o justo juiz, me dará naquele dia. E não somente a mim, mas a todos que amarem a sua vinda. Como eu amo isto! Oh, eu quero ser contado com aqueles. Costumávamos cantar um corinho, oh, gostaria de ser contado como um de seu rebanho? Gostaria de ser contado como um de seu rebanho? Esteja sem mácula por dentro, vigiando e esperando aquele sinal aparecer, ele está vindo novamente. Eu quero ser um deles. Agora, o escritor segue em frente dizendo, portanto convém-nos atentar com mais diligência para as coisas que já temos ouvido, para que em tempo algum nos desviemos delas. Como ensinamos sobre isto nesta manhã? O segundo verso trata-se. Por que se a palavra falada pelos anjos? Ó que descobrimos que os anjos são profetas. Deus falou de diversas maneiras, agora, você tem que ter, não a nossa própria ideia, mas a da Bíblia. Agora o primeiro capítulo de, primeiro capítulo, no primeiro versículo, Deus, o qual em várias e diversas maneiras falou aos pais pelos profetas, agora, ele vai aqui e diz novamente, pois se a palavra falada pelos anjos permaneceu firme,
E o que significa um anjo? Mensageiro. Se Deus ungiu um mensageiro, ponto, então, se somos ungidos, somos mensageiros de Deus. Somos mensageiros para o mundo, um embaixador do céu, professando que somos peregrinos e estrangeiros. Nós não somos deste mundo. Mas procuramos uma cidade que virá, cujo Criador e Construtor é Deus. Nós não juntamos tesouros nesta terra onde os ladrões roubam, e a traça, a ferrugem pode corroer, pois os nossos tesouros estão no céu onde Jesus está assentado à destra da majestade. Oh, que coisa gloriosa e maravilhosa para saber, é que nossas esperanças estão edificadas em nada menos do que no sangue de Jesus e na justiça, quando tudo ao redor de minha alma se entregar, então ele é toda a minha esperança e firmeza. Em Cristo, a rocha sólida, eu me firmo, todos os outros terrenos são areias movediças, todos os outros terrenos são areias movediças. Como Ed Pruitt escreveu este hino na época da perseguição? Agora, se a palavra falada pelos anjos permaneceu firme. Quando o mensageiro de Deus falou a palavra, ela permaneceu. E cada recompensa recebeu justa retribuição, como escaparemos agora? Se não ouvimos a Cristo, o qual fala do céu? Agora, observe. Como escaparemos nós, se negligenciarmos tão grande salvação? Pense nisto. Que no princípio foi anunciada pelo Senhor. Cristo começou sua obra. O que ele fez? Nós observamos, como ele era humilde, modesto, como ele não era um grande notável homem como um teólogo. Mas ele era humilde, manso, gentil, ele não era um pregador poderoso. Sua voz não era ouvida na rua. Mas João saiu como um leão que ruge, ele era um pregador. Jesus veio, não como um leão que ruge, mas Deus operando com ele confirmando a palavra. Deus estava com Cristo. Pedro disse no dia de Pentecostes, a vós, homens de Israel, e vós que habitais na Judeia. Jesus de Nazaré, um varão aprovado por Deus no meio de vós com sinais e maravilhas e milagres, os quais Deus fez através dele no vosso meio, dos quais todos vós sois testemunhas. Observe como ele cravou isto neles, vocês deveriam conhecê-lo. Jesus disse, seus hipócritas, disse, vocês saem e olham para o sol, e vocês, ele está vermelho e sombrio, vocês dizem, que fará tempo ruim. E se está brilhando e ensolarado e assim por diante, vocês dizem que fará tempo bom. Disse, vocês podem discernir os céus, mas os sinais do tempo, vocês não podem discernir. Pois se me conhecessem, conheceriam o meu dia. Oh, o que ele gritaria nesta noite? Como seu espírito gritaria através de seus pregadores, a hora está à mão. Nós discernimos, nós observamos as bombas atômicas, nós sabemos quem vai tomar o lugar de Clark Gable, e quem fará isto, aquilo, ou aquilo outro, ou quem será o vice-presidente. Estamos interessados nisto, mas não podemos discernir os sinais do tempo. Estamos no fim. O que é isto? Estamos tão interessados no que o próximo capítulo da televisão. O que a Suzy vai fazer, ou qual é o nome daquela mulher, e para onde o Arthur Godfrey está indo? Que tipo de piada ele vai contar da próxima vez? Nós, como cristãos, enchemos nossas mentes com besteiras como estas, quando deveríamos estar em oração em algum lugar e estudar a Bíblia para conhecermos os sinais do tempo em que estamos vivendo. O que ocorre na maioria das vezes são os púlpitos fracos, e isto é correto, os que não atacam e trazem a verdade do Evangelho. Nós teremos que responder por isto nos dias vindouros. Não devemos negligenciar nada. E o povo, como estamos aqui neste tabernáculo Branham, para ver os sinais e maravilhas, e o poder do Cristo ressurreto, e então saber que colocaríamos nosso tempo em outras coisas e negligenciamos ouvir a voz do Senhor Jesus, como escaparemos nós se negligenciarmos tão grande salvação? O terceiro versículo, ou o 4 graus versículo. Aqui está onde terminamos, no quarto versículo, nesta manhã. Deus também testificando, ó, que coisa! Deus testificando. Ouçam a palavra. Com ambos, sinais, maravilhas, e com diversos milagres. Ó, que são diversos milagres! O que significa diversos?
diversos significa muitos. Com muitos milagres Deus testificou. Ó Deus, espero que isto infiltre em seus corações. Ouçam. Eu sou um de seus pastores, juntamente com o irmão Neville aqui. Eu quero que vocês gravem isto. A Bíblia diz, se houver um no vosso meio, e ele disser tal e tal coisa e aquilo não acontecer, não dê ouvidos àquilo, pois não fui eu quem falou. Mas se ele falar em meu nome, e o que ele disser acontecer, então ouço. Amém. Pois eu estou com aquele profeta, ou pregador, ou seja o que for. Se o que ele disser acontecer, então a ele ouvi. Agora, amigos, vamos ouvi-lo, o Espírito Santo falando em nosso meio, mostrando diversos milagres, e sinais, e maravilhas. Não vamos deixar isto passar simplesmente como acontecimentos comuns. Vamos lembrar que é Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje, e eternamente, confirmando sua palavra. Devemos fazer isto. Oh, por favor, faça isto. Fique atento. Deixe todas as outras coisas serem secundárias. Até mesmo a sua casa, seu marido, sua esposa, seus filhos, seja o que for, coloque em segundo lugar. Coloque Deus primeiro. Você diz, irmão Branham, acima de meus filhos? Acima de qualquer coisa, coloque Deus primeiro. Deixe-o ser o primeiro. Elias desceu da montanha certo dia, ele era um anjo, um mensageiro, mensageiro ungido de Deus. E ele encontrou com uma mulher viúva apanhando dois cavacos. Ele disse, vá, me faça um bolinho e me dê um pouco de água. E ela disse, assim como vive a sua alma, eu não tenho senão bolo suficiente, ou melhor, suficiente massa de trigo para fazer uma pequena panqueca. E eu tenho apenas azeite suficiente para entrar, misturá-lo como gordura. E estou apanhando dois cavacos. A velha maneira antiquada era que os índios cruzavam os pauzinhos e queimavam aquilo começando do meio, e continuavam ativando aquilo. Fiz muitas fogueiras de acampamento assim. Disse, agora, eu vou fazer este pequeno bolinho para mim e meu filho, minha criança. E nós vamos comê-lo e morreremos. Ali já havia uma seca de 3 anos e 6 meses, não existia água em parte alguma. Aquele severo, velho profeta, olhou na face daquela mulher, ele disse, vá e faça um bolo para mim primeiro. Que ordem para um homem dar a uma mulher viúva, morrendo de fome, para alimentá-lo primeiro? O que ele disse? Pois, assim diz o Senhor, a panela nunca esvaziará, nem a botija secará até que Deus envie chuva na terra. Primeiro, Deus. Ela entrou e fez aquele bolinho e veio, e o deu ao profeta. E voltou imediatamente e fez outro, e outro, e outro e outro. E a panela nunca esvaziou, nem mesmo a botija secou até que Deus enviou chuva na terra. Ela colocou Deus antes de seus filhos. Ela colocou Deus antes de qualquer coisa. Ela tomou o reino de Deus primeiro. Deus deve ter o primeiro lugar em seu coração, o primeiro lugar em sua vida, o primeiro lugar em tudo que você faz ou o que você é. Deus deve ser o primeiro. Ele não quer o segundo lugar. Ele não merece o segundo lugar. Ele merece o melhor, e o primeiro, e tudo o que temos. Ele merece isto. Bendito seja o seu santo nome. Pois Deus também, testificando, ele dava testemunhos, com ambos, sinais e maravilhas, diversos milagres, e dons do Espírito Santo, de acordo com a sua própria vontade. Não o que o homem diz, o que diz a igreja, mas o que a vontade de Deus era. Oh, precisamos procurar a vontade de Deus, não o favor de seu vizinho, não o favor de seus filhos, não o favor de seu esposo ou esposa, mas procurar a vontade de Deus. Faça isto primeiro. Então tudo mais, a vontade da sua esposa e o desejo de seus filhos, encaixarão exatamente nisto. Mas coloque Deus primeiro. Observe, agora. Porque não foi aos anjos que sujeitou o mundo futuro, de que falamos? Por outro lado, os grandes anjos que ministram nos céus, Gabriel, Miguel, fulano de tal,
e às dezenas de milhares vezes dezenas de milhares de anjos no céu, ou às dezenas de centenas de profetas que estiveram na terra, cada um deles, ele nunca colocou nenhum deles para ter controle sobre o mundo que há de vir do qual estamos falando, nenhum. Ele nunca disse, Isaías, você controlará o mundo. Ele nunca deixou o mundo sujeito a Elias. Nem mesmo colocou sujeito a Gabriel, ou qualquer anjo, nenhum espírito ministrante. Observe o que ele disse. Paulo continua magnificando Cristo a respeito do que falamos, mas em determinado lugar testificou alguém, dizendo, que é o homem mortal para que te lembres dele? E o filho do homem, para que o visites? Contudo, pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste. Fazes com que ele tenha domínio sobre as obras das tuas mãos. Agora, se você deseja ler isto, está em Salmos 8, 4 a 6, Davi falando. Agora, de que ele chamou Davi aqui? Aquilo determina isto, bem ali, se foi bem nesta manhã sobre o profeta. Ele disse, pois em determinado lugar um dos anjos disse. Davi, o mensageiro de Deus era um anjo de Deus, pois ele era um mensageiro de Deus. O anjo disse, Davi disse, nos Salmos, tu fizeste um pouco menor que os anjos do céu. Um anjo disse que Deus o havia feito menor que um anjo, para que ele pudesse coroá-lo, e que ele pudesse sofrer e provar a morte e ser novamente exaltado. Para que ele pudesse fazê-lo herdeiro de todas as coisas do mundo. Agora, em Mateus 28:18, nós lemos isto. Depois dele ter sido crucificado e ressuscitado no terceiro dia, ele encontrou com os seus discípulos e os comissionou a ir a todo o mundo e pregar o evangelho a toda criatura. Ele disse, todos os poderes no céu e na terra foram dados em minhas mãos. Todo poder no céu, todo poder na terra, me foi dado. O que foi isto? O homem e Deus haviam se unido. O Logos foi feito carne, e foi morto, e ressuscitou para nossa justificação, e foi então ungido Emanuel para sempre e sempre. Deus mudou o seu lugar de habitação de um trono além no espaço para o coração de seu Filho Jesus Cristo, para viver e reinar para sempre. Deus estava em Cristo, ele é o lugar de descanso final do Espírito. O Espírito ficou em um tabernáculo um dia, vocês sabem disto, debaixo de uma tenda. E Salomão construiu uma casa para ele. Não obstante, o Altíssimo não habita em casas feitas por mãos, mas corpo me preparaste. Lá no livro de Atos capítulo 7, quando ele estava falando, ele disse, todos eles previram isto. Eles construíram uma tenda para ele, Moisés construiu, tinham uma tenda e colocaram a arca ali dentro. Pois Deus estava no lugar de misericórdia, ele não habitou ali. Tudo bem então, um corpo me preparaste, o corpo do Senhor Jesus Cristo, foi feito inferior ao dos anjos para provar a morte, e não era senão o próprio Altíssimo, Cristo, o Príncipe da Paz, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, o Criador de cada estrela no universo. Ó Deus! Ele se tornou menor que sua criação para que ele pudesse redimir os homens, sem lar, homens desamparados, se lhes dar um lar no céu. Ele deixou as glórias do céu. Ele deixou o mais alto nome que poderia ser chamado. E quando ele estava na terra, os homens lhe deram o nome mais baixo que eles poderiam lhe dar, para começar, disseram que ele era um filho ilegítimo. Nascido em uma manjedoura, enrolado em trapos tirados da canga de um boi. Sem nenhum lugar para ir, não tinha nenhuma casa para ir. E foi chamado de Beelzebu, o chefe dos demônios. Ele foi maltratado. Ele foi cuspido. Ele foi zombado. Ele foi rejeitado e foi até aos lugares mais baixos, e humilhado pelas mais vis prostitutas. Foi isto que o homem fez com ele. Mas Deus o levantou tão alto que ele tem que olhar para baixo para ver o céu. Os homens lhe deram o lugar mais baixo, lhe deram o pior lugar, o nome mais baixo. Deus o levantou e lhe deu o lugar mais alto, e o nome mais alto. Esta é a diferença do que o homem fez com o Filho de Deus, e o que Deus fez com o Filho de Deus. Ele se humilhou para que pudéssemos ser exaltados. Ele se tornou nós, para que nós, através de sua graça, pudéssemos nos tornar ele. Ele veio para o sem lar, e tornou-se ele mesmo um sem lar, para que pudéssemos ter um lar.
Ele veio para os enfermos e ele mesmo se tornou enfermo para que pudéssemos ser curados. Ele veio para o pecador, e ele mesmo se tornou pecado, para que pudéssemos ser salvos. Não é de se admirar que ele fosse exaltado. Não é de se admirar que ele seja quem ele é nesta noite. Deus o exaltou. E todos os poderes nos céus e na terra lhe foram dados. Quando a sua obra terrena foi terminada aqui na terra, ele veio à terra, logo que ele chegou, a estrela da manhã declarou ser ele o Filho de Deus. Ele estremeceu cada demônio com o qual ele entrou em contato. Bendito seja o nome do Senhor! Os demônios estremeceram e tremeram, e imploraram por misericórdia na sua presença. Sim, Senhor! Todo o inferno sabia quem era ele. Ele andava humilde. Ele não tinha nenhum lugar para descansar a sua cabeça em uma noite chuvosa. Os próprios animais que ele criou, os pássaros do ar possuíam ninhos, e as raposas seus covis, mas o Filho do Homem não tinha um lugar para reclinar sua bendita cabeça. Claro que ele era. Ele se tornou pecado, tornou-se inferior e abandonado. Mas os demônios sabiam quem ele era. Eles imploravam por misericórdia, eles diziam, por que tu vens nos atormentar antes do nosso tempo chegar? E enquanto os pregadores o chamavam de Beelzebu, de adivinhador, os demônios o chamavam de o Filho do Deus vivo, implorando por misericórdia. Oh, como poderíamos apenas parar só por um minuto? Quem é você afinal? O que significa este trabalho que você possui? Ou o que significa aquela casinha que possuímos? O que significa o carro que possuímos? Linda garotinha, pequena coisinha, o que será desta pequena aparência que você tem agora? Vocês jovens rapazes, com os cabelos lisos, brilhantes, ombros eretos, vocês se inclinarão um dia, quando a idade chegar. Mas bendito seja o Senhor! Você tem uma alma que é nascida de novo, você viverá para sempre e sempre, porque ele se tornou você, para que você através de sua graça pudesse se tornar ele, para preparar um lugar para você. Oh, nós que achamos que temos uma muda de roupas, e alguns mantimentos em casa, o que somos nós? Deus poderia tirar isto em um segundo. O seu próprio fôlego está em sua mão. E aqui em nosso meio para curar os enfermos, para proclamar e professar, e predizer, e cada vez perfeito. E até mesmo preocupado o suficiente para trazer de volta à vida um peixinho morto no nosso meio, Jeová ao nosso redor. Jeová em nós. O grande e poderoso eu sou. Quando ele morreu, eles pensaram que o haviam apanhado. Ele foi ao inferno. Quando ele deixou a terra naquele dia, quando ele foi crucificado, ele foi até a região dos perdidos. A Bíblia diz, ele foi e pregou para as almas que estavam encarceradas, que não se arrependeram na longanimidade nos dias de Noé. Quando ele morreu e o seu espírito deixou, ele se tornou o Logos novamente. Ele, eu vejo, disse, eu vim de Deus. Eu volto para Deus. E Deus era aquela coluna de fogo que guiou os filhos no deserto. E quando ele estava aqui na terra, e quando ele morreu, ele voltou a ser luz novamente. Paulo o viu, e ele era uma luz. Nenhum do restante deles o viu. Eles viram Paulo cair. Algo havia atingido, e aquilo era luz. Paulo disse, quem é este que eu persigo? Ele disse, Saulo, Saulo, por que me persegues? Disse, quem és tu? Ele disse, eu sou Jesus a quem tu persegues. E dura coisa te é recalcitrar contra os aguilhões. Então ele foi e estudou aquela luz. Paulo foi até a Bíblia para descobrir o que era aquela luz. E ele escreveu esta carta. Ele é o mesmo Jeová. Aquela mesma luz estava no deserto com os filhos de Israel. E quando Pedro estava na prisão, ele era a luz que entrou e abriu as portas. E por sua graça, então ninguém terá nenhuma desculpa. Oh, se eles pudessem esquecer os mensageiros iletrados, e lembrar, não é o mensageiro, é a mensagem. Ele tem vindo novamente para nós na forma de uma coluna de fogo.
E ele se move com os mesmos milagres e sinais, nada fora da Bíblia, permanecendo exatamente com a Bíblia, se mantendo em sujeição, trazendo a sua glória, mostrando o seu poder. Bendito seja o seu santo nome! Eu sei que você deve pensar que eu sou louco, mas, ó, aquele bendito descanso eterno está em minha alma. Embora venha a tempestade, minha âncora está segura dentro do véu. E ao vê-lo quando ele morreu. Até a lua se prostrou nervosa, o sol se pôs no meio do dia. E quando ele foi até a região dos perdidos, um irmão Branham bate no púlpito, Ed, bateu na porta, e a porta se abriu completamente. A Bíblia diz, ele pregou para as almas que estavam encarceradas, que não se arrependeram na longanimidade nos dias de Noé, depois dele ter morrido sobre esta terra. E meu irmão e minha irmã, quando ele morreu, sua obra terrena estava feita. Mas ele continuava operando. E ele continua no trabalho nesta noite. Amém. Ele bateu nas portas dos perdidos, a Bíblia diz que ele bateu, e ele testemunhou, eu sou a semente da mulher. Eu sou aquele do qual Adão falou. Eu sou aquele que Enoque disse que viria com 10.000 de seus santos. Eu sou o filho do Deus vivo, e vocês pecaram até acabar o seu dia da graça. Mas isto lhes foi profetizado através dos anjos Enoque, Noé, que eu devia vir para cumprir cada palavra da Bíblia de Deus. E aqui estou como testemunha nesta terra de perdidos. E ele pregou para eles. Ele desceu até o inferno, até as portas do inferno. Bateu na porta. E o diabo abriu a porta, e disse, eu te peguei agora. Balançou aquelas chaves no seu lado, disse, você diabo. Você tem ameaçado por muito tempo. Aqui está exatamente na Bíblia. Nós entraremos nisto em um minuto. Você tem ameaçado por muito tempo, mas eu vim para vencer. Agarrou aquelas chaves e o chutou para trás, e fechou a porta. Saiu e apanhou Abraão, Isaque e Jacó. No terceiro dia ele ressuscitou, e aqueles que dormiam na sepultura ressuscitaram com ele. Oh, aleluia! Não é de se admirar que o poeta dissesse, vivendo, ele me amou, morrendo, ele me salvou, sepultado, ele levou os meus pecados para longe, ressuscitando, ele justificou livremente para sempre, um dia ele virá, ó, dia glorioso. Benditos sejam os laços que unem nossos corações com o companheirismo cristão, o amor de Deus. Quando ele ressuscitou, ele não havia terminado ainda. Ele tinha mais trabalho para fazer. A Bíblia diz, ele subiu ao alto e deu dons aos homens. Havia uma atmosfera de trevas pairando sobre a terra, de tristeza, de morte, e enfado. As orações não podiam subir, porque a expiação não havia sido feita, mas ele rompeu através daquele véu. Ele abriu o caminho. Ele rompeu o véu da enfermidade. Ele rompeu o véu do pecado. Ele rompeu o véu da preocupação. Ele rompeu o véu da depressão. Ele rompeu cada véu e fez um caminho para o homem viajante, subir a estrada do rei. Oh, que coisa! Quando ele passou pela lua e as estrelas, seguiu em frente. Seguindo atrás dele vieram os santos do Velho Testamento, Abraão, Isaque e Jacó. Eles foram diretamente aos céus do céu. Quando eles estavam bem distantes da cidade, eu posso vê-los levantarem os seus olhos, Abraão dizendo, esta é a cidade que eu almejava ver. Ó, venha aqui Isaque. Venha aqui Jacó. Ó, éramos peregrinos estrangeiros na terra, mas aí está a cidade. Aí está aquilo que esperávamos. E a Bíblia diz que eles gritaram, levantai-vos ó portais eternos e permanecei levantados, pois o Rei da Glória está entrando. E os anjos atrás dos portões gritaram de volta para aqueles anjos aqui atrás, e disseram, quem é o Rei da Glória? E os anjos aqui fora, os profetas, disseram, o Senhor dos Exércitos, o Poderoso na batalha. E eles apertaram os botões e as grandes portas se abriram completamente. Exatamente pelo meio das ruas veio ele, o Conquistador, Vencedor, com os santos do Velho Testamento andando atrás dele, assentou-se no trono, disse, Pai, aqui estão eles. Eles são teus.
E ele disse, subam aqui e se assentem até que eu faça de todos os vossos inimigos vosso escabelo. Ao lermos, encontramos isto aqui nas Escrituras. Correto, ouçam. Agora, que estamos neste verso 8, então todas as coisas lhe sujeitaste debaixo dos pés. Pois, visto que lhe sujeitou todas as coisas, nada deixou que não lhe esteja sujeito. Mas agora ainda não vemos que todas as coisas lhe estejam sujeitas, inclusive a morte. Nós não vemos a morte ainda, porque ainda continuamos morrendo. Vemos a morte. Mas. Verso 9. Ponto mais vemos Jesus. Amém. Ouçam. Vemos Jesus que fora feito um pouco menor do que os anjos, por causa da paixão da morte, coroado com glória e honra, para que, pela graça de Deus, provasse a morte por todos. Por que ele foi feito inferior aos anjos? Para que ele pudesse provar da morte. Ele teve que morrer. Ele teve que passar pela morte. Veja aqui, amigo. Nunca se esqueça disto. Quando Jesus estava partindo, subindo a colina, a morte estava zunindo ao redor de sua cabeça. Vamos levar o nosso quadro até Jerusalém há 2000 anos atrás. E como poderia você rejeitar isto? Eu ouço um som vindo através das ruas. O que é isto? É a batida de alguma coisa. É uma velha rude cruz descendo, e saindo dos portões de Damasco, batendo sobre aquelas pedras, aquelas grandes pedras arredondadas ainda continuam ali, batendo sobre aquelas grandes pedras, colidindo, batendo. Eu vejo respingos de sangue na rua. O que é isto? É um homem que não fez mal algum, nada a não ser o bem. As pessoas estavam cegas. Elas não o conheceram. Elas não o reconheceram. Você diz, cegas? Não tinham sua visão? Você pode ter a sua visão e ser cego. Você crê nisto? Assim diz a Bíblia. Recordam de Eliseu lá embaixo em Dotã? Ele saiu e cegou o povo, disse, agora, sigam-me. Eles estavam cegos para com ele. E as pessoas estão cegas nesta noite. Uma determinada igreja que não crê na cura divina. Chegou até a mim certa vez e ele disse, me faça cego. Me faça cego. Isto foi na casa do irmão Urai. Disse, me deixe cego. Disse, Paulo cegou a um homem certa vez, disse, me faça ficar cego. Eu disse, amigo, o diabo já fez isto. Você já está cego. Claro, que você está. Ele disse, cure esta garotinha e eu crerei em você. Eu disse, salve aquele pecador e eu crerei em você. Com certeza. Ó, ele disse, ele tem que crer. Eu disse, a mesma coisa que, isto tem que vir através da graça soberana de Deus. O diabo, o Deus deste mundo, tem cegado os olhos das pessoas. Eles têm olhos mas não podem ver, a Bíblia diz. Aqui estava ele subindo a rua, estendendo as pegadas sangrentas rua afora. A abelha da morte estava ferroando ao seu redor, zumbindo para ele, só um pouco mais e eu te pegarei. Ele estava ficando fraco, com sede, água. Eu fui atirado uma vez, deitado aqui em cima na colina, o sangue simplesmente jorrava de mim, eu gritava por água. E meu companheiro correu e tirou o seu boné e o colocou na água, velha e estagnada, uma água com larvas. Chegou, e eu abri a minha boca, e ele espremeu aquilo, porque o sangue estava jorrando como uma fonte, onde o tiro da arma me despedaçou. Sedento, ponto então eu sei o que o meu senhor deve ter passado, depois de sangrar toda aquela manhã, das 9 da manhã até às 3 da tarde, perdendo todo aquele sangue. Eu vejo o seu manto, primeiro, como umas pequenas manchinhas sobre ele. E todas aquelas manchinhas começaram a crescer e correrem juntas, até formar uma imensa mancha de sangue, lhe ferindo a perna enquanto ele andava. Aquele era o sangue de Emanuel. Oh, a terra não era digna dele. Mas enquanto ele subia, este ferrão de abelha ao seu redor. O que isto fez? Isto finalmente o ferroou. Mas, irmão, todos sabem,
que um inseto ou abelha, se ele te picar uma vez, o seu ferrão está acabado. Ela não pode ferroar mais, porque quando isto acontece, ela coloca o seu ferrão para fora. Esta é a razão pela qual Deus teve que se fazer carne. Ele tomou o ferrão da morte em sua carne, e ele arrancou o ferrão da morte. Bendito seja o nome do Senhor. A morte pode zumbir e atormentar, mas ela não pode te ferir. Paulo, quando ele sentiu aquela abelha zumbindo ao seu redor, a morte estava lhe cercando, ele disse, ó morte, onde está o teu aguilhão? Ele podia apontar para o Calvário onde ele foi deixado na carne de Emanuel. Onde está a tua vitória? Mas graças a Deus que nos dá a vitória por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Sim, nós não vemos todas as coisas. Mas realmente vemos Jesus, o qual foi feito um pouquinho inferior aos anjos para, ponto, sofrer a morte. Porque convinha que aquele, para quem são todas as coisas, e mediante quem tudo existe, trazendo muitos filhos à glória, consagrasse pelas aflições o príncipe da salvação deles. A única maneira pela qual ele podia se tornar príncipe de nossa salvação, ele tinha que sofrer. Ouçam estas lindas palavras aqui agora. Agora, ouçam, porque, assim o que santifica, como os que são santificados, são todos, ponto de um. Ó, não vê você a vinha e o galho ali? Todos em um. Por cuja causa não se envergonha de lhes chamar, irmãos, vem. Por quê? Ouçam o próximo versículo. Dizendo, anunciarei o teu nome aos meus irmãos, cantar-te-ei louvores no meio da congregação. E outra vez, porei nele a minha confiança. E outra vez, eis-me aqui a mim, e aos filhos que Deus me deu. E, visto como os filhos participam da carne e do sangue, também ele participou das mesmas coisas, para que pela morte aniquilasse o que tinha o império da morte, isto é, o diabo. E livrasse todos os que, com medo da morte, estavam por toda a vida sujeitos à servidão. Os homens sempre temeram a morte. Cristo se tornou pecado, feito inferior, para tomar a morte sobre si mesmo. E ele não se envergonhou de ser chamado de nosso irmão, pois ele foi tentado exatamente como somos tentados. E ele pode fazer-o ser o tipo correto de intercessor, porque ele suportou o mesmo tipo de tentação que você suporta. E ele tomou o seu lugar, sabendo que você mesmo não poderia tomar. Então não vê você, irmão. Irmã, a coisa toda é graça. Tudo isto é graça. De qualquer modo, não é o que você faz. É o que ele já fez por você. Agora, você não pode fazer nada para merecer sua salvação. A sua salvação é um domingo. Cristo se tornou pecado para que você pudesse se tornar justo. E ele é o tipo correto de capitão-chefe para nossa salvação, porque ele sofreu exatamente como sofremos. Ele foi tentado do mesmo modo que somos tentados. E ele não se envergonha de ser chamado de nosso irmão, porque ele sabe o que passamos. Ó, bendito seja o seu nome! Porque na verdade, ele não tomou os anjos, mas tomou a descendência de Abraão. Ó, que coisa! Ele não se tornou um anjo, ele se tornou a semente de Abraão. E nós, estando mortos em Cristo, tomamos a semente de Abraão e somos herdeiros de acordo com a promessa. Veem, ele nunca tomou a forma de um anjo, ele nunca se tornou um anjo. Ele se tornou um homem. Ele se tornou a semente de Abraão e tomou a ferroada da morte na sua própria carne, para nos reconciliar de volta a Deus, e agora se assenta ali como um intercessor. Que coisa! Como poderíamos rejeitar isto, amigo? Ouçam, pelo que convinha que em tudo fosse semelhante aos irmãos, para ser misericordioso e fiel sumo sacerdote naquilo que é de Deus, para expiar os pecados do povo, para que ele fosse o mediador. Veja, havia inimizade entre Deus e o homem. E ninguém. Eles enviaram os anjos, os profetas, eles não podiam tomar o seu lugar porque eles tinham que orar por eles mesmos. Eles não podiam tomar o lugar. Então ele enviou a lei. A lei era um policial que nos colocava na cadeia. Não podia nos tirar de lá. Ele enviou a lei. Ele enviou os profetas.
Ele enviou os justos. E tudo isto não podia fazer a expiação. Mas ele desceu e se tornou um de nós. Oh, que coisa! Gostaria que tivéssemos mais tempo agora, eu gostaria de te levar até aquela lei da redenção, mas não temos. Mas apenas por um momento. O lindo quadro está em Ruth e Noemi. Se você vir ali, a reconciliação. Como lavrador, o homem que tinha que redimir o perdido e o de posição desonrada, tinha que ser parente da pessoa que havia perdido sua posição. Esta é a razão pela qual Boaz teve que ser um parente de Noemi para que ele pudesse ficar com Ruth. E então, ele tinha que ser digno. Ele tinha que ser capaz de fazer isto para redimir o perdido. E Boaz no portão, deu um testemunho público chutando seu sapato, pois ele havia redimido Noemi e todas suas posses. E ele tinha que ser parente. E esta é a razão que Cristo, Deus, teve que se tornar nosso parente. E ele desceu e era um homem. E ele sofreu tentação. E ele foi zombado, e criticado, e perseguido, e ignorado, e chamado de Beelzebu, e escarnecido, e sofreu a morte como pena capital. Vejam, ele teve que ser o nosso parente. Ele teve que ser falsamente acusado, porque você é falsamente acusado. Ele teve que carregar enfermidades, porque você está doente. Ele teve que carregar pecados porque eram os seus pecados. E ele teve que se tornar parente. A única maneira pela qual ele podia nos redimir era ser o nosso parente. E como ele se torna parente, é tomando a forma de carne pecaminosa e se tornando um de nós. E nela ele pagou o preço e nos redimiu de volta ao companheirismo do Pai. Oh, que Salvador! Palavras não poderiam expressar isto. Porque naquilo que ele mesmo, sendo tentado, padeceu, pode socorrer aos que são tentados. Socorrer significa compadecer, esta é a razão pela qual ele se tornou isto, para que ele pudesse compadecer de você que está, tem as suas altas e baixas e suas pequenas entradas e saídas, e suas tentações ficam tão grandes que dificilmente você pode suportá-las. Ele sabe como compadecer de você. Ele está assentado ali para fazer intercessões. Ele se assenta ali para te amar. E embora você desvie, ele não te abandona. Ele continua indo atrás de você batendo no seu coração. Não há nenhum desviado neste edifício que não saiba que Deus bate em seu coração todos os dias. E ele fará isto enquanto você for um mortal nesta terra, pois ele te amou. Ele te redimiu. Os poetas tentaram. Os autores estão tentando. Os homens tentaram expressar aquele tema de amor, e ele não pode ser encontrado nas expressões humanas. Disse alguém, ó, amor de Deus, quão rico e puro! Quão insondável e forte! Eternamente duradouro o cântico dos santos e dos anjos. Se enchêssemos o oceano de tinta, e se os céus fossem feitos de pergaminho, cada haste na terra fosse pena, e cada homem tivesse a profissão de escrivão, para descrever o amor de Deus acima secaria o oceano, ou conteria tudo no pergaminho, esticado de céu a céu? Você nunca compreenderá. Não há nenhuma maneira para compreendermos como aquele grande sacrifício, o que ele fez, desceu e nos reconciliou a Deus. Então ele voltou e disse, agora, não vos deixarei sem consolo. Eu voltarei novamente e estarei convosco, mesmo em vós, até o fim do mundo. E aqui estamos nós hoje, vivendo no fim dos tempos, com o mesmo Jesus, as mesmas coisas, mesmos sinais, mesmas maravilhas, mesma salvação, mesmo Espírito, fazendo as mesmas coisas, mesmo Evangelho, mesma palavra, mesmas ilustrações, mesma manifestação, tudo. Não nos convém negligenciar esta grande salvação, pois um dia teremos que dar conta do que fizemos com o Filho de Deus. Ele está em sua mão nesta noite, pecador, apóstata. O que você fará com ele? Você diz, bem, eu deixarei. Mas recorde, não faça isto. Não há maneira alguma, se você é um pecador, que você possa sair deste edifício e ser o mesmo. Você não pode fazer isto. Pilatos, certa noite, tentou fazer isto. Ele pediu um pouco de água e ele lavou suas mãos,
disse, eu não tenho nada a ver com isto. Sou simplesmente o mesmo como se não tivesse visto isto. Eu nunca ouvi do Evangelho. Eu não quero ter nada a ver com isto. Pôde ele lavar isto de suas mãos? Ele não pôde. Finalmente, vocês sabem o que aconteceu com Pilatos? Ele perdeu a sua mente. E lá em cima na Suíça onde estávamos no ano passado, pregando o Evangelho, agora, há uma velha lenda que diz que há um tanque de água onde as pessoas vêm de ao redor de todo mundo para observar todo ano a hora da crucificação. Pilatos, ele levou a si mesmo a morte cometendo suicídio e pulando nesta água e se afogando. E todo ano no mesmo dia, uma água azul entra em ebulição naquele tanque para mostrar que Deus rejeitou a água. A água nunca pode lavar o sangue de Jesus das suas mãos ou sua alma. Há somente uma maneira para fazer isto, é aceitá-lo como seu perdão pessoal e se reconciliar com Deus. Oremos, Pai Celestial, te agradecemos nesta noite pela palavra, pois a fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra. Nós te agradecemos por Jesus. E enquanto vemos este grande dia em que estamos vivendo, como que os sinais e maravilhas, como deixamos estas coisas escapar? Deus, abra os olhos das pessoas neste tabernáculo nesta noite, para que elas possam ver e compreender que estamos nas últimas horas. O tempo está passando rapidamente. Não temos muito tempo para estarmos aqui, e teremos que ver Jesus. E teremos que ser contados como traidores, pois não há nenhuma desculpa nesta manhã. Quando tu deste a grande e poderosa visão daquele homem vindo aqui, lá daquela região distante, e ao vê-lo, sem sombra de dúvidas, se levantar daquela cadeira de rodas, receber a sua visão, suas pernas se tornaram fortes. Através do edifício, regozijando e louvando a Deus. Isto mostra que Deus continua capaz de levantar destas pedras filhos a Abraão. Ver as visões como Jesus disse, nada faço até que o Pai me mostre. Eu não posso fazer nada. O homem cego o seguia, e disse, tenha misericórdia de nós. Ele disse, tocou os seus olhos, e disse, lhe seja feito de acordo com a sua fé. Agora, Senhor, vemos Jesus. Nós não vemos todas as coisas. Vemos que ainda, levamos nossos santos à sepultura e andamos sobre as sepulturas uns dos outros. Mas nós vemos a Jesus, o qual fez a promessa. Nós o vemos conosco. Não Jesus na sepultura, não Jesus há 2000 anos atrás, mas o Jesus que está conosco nesta noite. Nós o vemos manifesto em todo o seu poder e sinais e maravilhas. Deus, que nunca possamos negligenciar esta grande salvação, que possamos abraçá-la, e aceitá-la, e sermos reverentes, e viver através dela até o dia que Jesus vier para nos levar para casa. Conceda isto, Senhor. Nós pedimos isto em seu nome. E enquanto temos nossas cabeças inclinadas, eu gostaria de saber se há alguém no edifício nesta noite, sob a presença divina do Espírito Santo que diria, Irmão Branham, estou convencido que estou errado. Estou convencido que estou errado. Deus me revelou os meus pecados. Eu sei que estou errado. Eu levantarei minha mão a Ele e pedirei por misericórdias nesta noite. Deus, tenha misericórdia de mim, estou errado. Fará você isto? Enquanto esperamos só por um momento, se há alguém aqui que deseja a... Daqui a pouco haverá um batismo. E se você é um pecador, você se arrependa. Como pode você rejeitar tal amor incomparável daquele que morreu? O Santo Deus do céu se tornou um homem pecador, não porque ele pecava, mas porque ele tomou os seus pecados e os levou até o Calvário, e você não quer aceitar aquele perdão. Não quer você fazer isto nesta noite? Enquanto mantemos nossas cabeças inclinadas, alguém diga, lembre de mim, Irmão Branham, eu levantarei minhas mãos para Cristo e direi, tenha misericórdia de mim. Eu estou errado, e eu quero reconciliar com Deus. Levantaria você a sua mão? Correto, se todos são cristãos então, vamos orar. Pai, nós te agradecemos nesta noite, por todos aqui serem cristãos, que eles têm testemunhado mesmo permanecendo em silêncio, que os seus pecados estão todos sob o sangue e estou bastante agradecido por isto. Abençoa-os, Senhor.
Oh, estou muito feliz por eles terem encontrado reconciliação através da oferta do sangue, ao ouvirem a palavra, a lavagem da água através da palavra, ela nos limpa, ela nos traz a um lugar maior, onde o pecador em suas vis trevas se torna branco como a neve. As manchas escarlates de pecado foram lavadas, e somos novas criaturas em Cristo. Como agradecemos aquele a ti por isto. Agora, o serviço batismal se aproxima. Eu entendi que esta jovem senhora, nesta noite, vai ser batizada aqui embaixo, no nome do seu Senhor. Ó Pai Celestial, oramos para que tu abençoes esta jovem mulher. Como a minha mente volta apenas 2 dias atrás, chegando em Henryville e vendo aquela amável garotinha andando na rua por ali. E nesta noite ela é uma mãe, uma senhora, ela te aceitou como seu salvador pessoal. A vida foi difícil para a criança, Senhor, ó Deus, mas um céu está seguro para ela. E te agradecemos por isto. Nós oramos, Deus, para que tu abençoes a jovem mulher agora. Enquanto ela vem para ser batizada com água, que tu possas preenchê-la com o Espírito Santo de Deus. Conceda isto, Senhor. E que a sua alma possa estar vibrando pelos céus. Conceda isto para a tua glória. Pedimos isto no nome de Jesus. Amém. Espaço vazio na fita, Ed. Eu quero ler em Atos capítulo 2, Pedro falando no dia de Pentecostes, o primeiro batismo que foi realizado na igreja cristã. Pedro repreendendo os fariseus e o povo cego por não reconhecer o Filho de Deus, falando de como Deus o havia levantado, e provando as suas obras em grandes sinais e maravilhas. Ouçam isto quando ele falou, ele estava exaltando a Jesus. Todo espírito cristão exalta Jesus, não apenas pelos seus lábios mas através da sua vida. Os seus lábios podem dizer uma coisa, e sua vida fazer outra. Se você fizer isto, você sabe o que é. É hipocrisia. Eu preferiria encarar o céu como um infiel do que como um hipócrita. Eu teria melhores chances, creio eu, no céu como um infiel do que ser um hipócrita. Eu com certeza. Se você testificar a favor de Jesus e disser que ele é o Salvador, viva desta maneira, porque as pessoas vão esperar isto de você. Isto é certo. Você viva como um cristão deve viver. Passamos por isto nesta manhã. Agora, o Senhor permitindo, amanhã à noite, ou quarta-feira à noite, nós vamos tomar este terceiro capítulo, que é um capítulo maravilhoso. E agora, tenha certeza que tentará vir quarta-feira à noite. Quantos estão gostando deste ensinamento neste livro de escola dominical? Oh, muito obrigado, isto é ótimo. Agora, eu quero ler agora em Atos capítulo 2, começando com o verso 32, Deus ressuscitou a este Jesus, do que todos nós somos testemunhas. Eles sabiam disto. De sorte que, exaltado pela destra de Deus, e tendo recebido do Pai a promessa do Espírito Santo, derramou isto que vós agora vedes e ouvis. Agora, ouço falar a respeito de Davi, um dos anjos, porque Davi não subiu aos céus, mas ele próprio diz, disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que ponha os teus inimigos por escabelo de teus pés. Davi não podia levantar, ele estava sob o sangue derramado de novilhas, e bodes, e ovelhas. Mas agora ele podia levantar, ele estava sob o sangue do Senhor Jesus. Pois eles apenas respondiam àquele sangue quando ele vinha em vigor. Quando o sangue de Jesus Cristo veio em vigor, todos aqueles que haviam morrido em boa graça, ressuscitaram, isto é correto, e subiram para a glória. Agora, ouçam, saiba, pois, com certeza, toda a casa de Israel. Ouçam isto. Que a esse Jesus, a quem, vós crucificastes, Deus o fez Senhor e Cristo. Que tal isto? É ele uma terceira pessoa da Trindade, ou é ele toda a Trindade? Ele é toda a plenitude corporal da divindade. Não existe tal coisa como três deuses, Deus o Pai, Deus o Filho, e Deus o Espírito Santo. Isto não está nem mesmo em parte alguma das Escrituras, não existe isto. Em nenhum lugar nos foi ordenado a batizar no nome do Pai, e no nome do Filho, e no nome do Espírito Santo, em nenhuma parte das Escrituras. É um credo católico e não é para a Igreja Protestante.
Eu pediria para qualquer um me mostrar uma escritura onde alguma pessoa foi alguma vez batizada de alguma outra maneira a não ser no nome do Senhor Jesus Cristo. Venha, me mostre isto, e eu colocarei uma placa em minhas costas, hipócrita, falso profeta, falso ensinador, e sairei pelas ruas. Não existe tal coisa. Ninguém nunca foi batizado desta maneira. É um credo católico, e não uma doutrina protestante. Mateus 28:19, você diz, Jesus disse, ide por todo o mundo, ensinai as nações, batizando-as no nome do Pai, Filho, e do Espírito Santo. Isto é correto. Mas não no nome do Pai, nome do Filho, nome do Espírito Santo. O nome do Pai. No nome, não nomes do Pai. Pai não é nome. Quantos sabem disto? Quantos pais estão aqui? Levantem suas mãos. Quantos filhos estão aqui? Levantem suas mãos. Quantos humanos estão aqui? Levantem suas mãos. Correto. Agora, qual é o seu nome? Não é pai, filho, nem humano. Uma mulher me disse certa vez, a qual era uma severa trinitariana, ela disse, irmão Branham, mas o Espírito Santo é um nome. Eu disse, o Espírito Santo não é um nome. O Espírito Santo é o que ele é. É o Espírito Santo, não um nome. Isto é o que ele é. Eu sou humano, mas o meu nome não é humano. Meu nome é William Branham. Então se ele disse, ide portanto, e ensinai a todas as nações, batizando-as no nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Então Pedro, 10 dias depois, ele disse, arrependei-vos, bem aqui, ouçam isto. E, ouvindo eles isto, compungiram-se em seu coração e perguntaram a Pedro e aos demais apóstolos, que faremos, varões e irmãos? E disse-lhes Pedro, arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Então não fez Pedro o que Jesus lhe disse para fazer? Ele não estava confuso. Somos nós que fazemos confusão. Em Atos 2:38. Os judeus eram batizados no nome do Senhor Jesus Cristo através da imersão. Em Atos capítulo 8, descobrimos que Filipe desceu e pregou para os samaritanos, e os batizou no nome do Senhor Jesus Cristo, os samaritanos. Em Atos 10:49. Pedro ordenou aos gentios que fossem batizados no nome do Senhor Jesus Cristo. Paulo, Atos 10:5. Ele passou pela costa superior de Éfeso, ele encontrou discípulos. Eles eram discípulos batistas. Eles eram, cada um, batista. Eles se converteram com um pregador batista chamado vejamos, Apolo. E ele era um pregador batista e estava provando através da Bíblia que Jesus era o Cristo. Paulo disse, receberam vocês o Espírito Santo desde que creram? Eles disseram, não sabíamos que havia algum Espírito Santo. Disse, então como foram batizados? Eles disseram, fomos batizados pelo mesmo homem que batizou Jesus, em toda aquela água ali, isto é suficientemente bom. Paulo disse, aquilo não funciona agora. Você tem que ser batizado novamente. E Paulo os ordenou que fossem batizados novamente no nome do Senhor Jesus Cristo. Colocou as suas mãos sobre eles, e o Espírito Santo veio sobre eles. Correto. Sim, Senhor. Haverá luz no entardecer, com certeza você encontrará o caminho da glória. No caminho das águas, aí está a luz hoje, sepultado no precioso nome de Jesus. Jovens e velhos, arrependei-vos de todos os vossos pecados, o Espírito Santo com certeza entrará. A luz do entardecer tem chegado, é fato que Deus e Cristo são um. Isto é o que a Bíblia diz. Isto é certo. É a hora que devemos arrepender. Diga. Grite quando você estiver pronto no tanque, e nós. Você está pronto? Correto, apenas puxe as cortinas. Agora. O Senhor te abençoe agora, enquanto o irmão ministra o batismo.
Podem todos vocês verem isto? O irmão Neville batiza os crentes, Ed. E assim encerramos a leitura do sermão, Hebreus capítulo 2, segunda parte, entregue pelo reverendo William Marion Branham, no dia 25 de agosto de 1957, em Jeffersonville, Indiana, Estados Unidos da América. A tradução que temos usado nesta leitura foi feita pela equipe, de volta à palavra original. Por favor, comente abaixo deste vídeo, se você gostaria de ouvir mais mensagens assim. Sabemos das dificuldades hoje de leitura, pois muitos irmãos já não conseguem mais ler, dado a idade, e outras dificuldades. E assim, o canal Doutrina da Mensagem tem feito o possível para deixar a mensagem mais acessível a todos. Qualquer erro que possa encontrar, não é nossa intenção, e também deixamos na descrição o link com o texto original para qualquer um que desejar fazer pesquisa. E antes que você se esqueça, seu like e comentário é muito importante, e você ao compartilhar com mais pessoas este livro áudio, estará também evangelizando. Contamos com seu apoio e suas orações. Deus te abençoe, no nome de Jesus Cristo. Com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Sua palavra é vida eterna, é luz divina, iluminando o coração de todo crente, resplandecendo como o sol do meio-dia, na boa terra dando fruto essa semente. Tá recorrendo o ocidente essa luz, trazendo a palavra, a revelação. Está no anjo mensageiro de Jesus, nosso conservo, um profeta, nosso irmão.